Joinville. E hoje no aquecimento eu já senti incomodar, mas era um jogo importante, acho que eu tinha que ir para campo. E quando eu fui no começo do segundo tempo, na bola que o Thierry esticou para mim lá no fundo, senti dar uma estalada ali na panturrilha. Não sei o que foi ainda, amanhã eu vou vir aqui no clube de novo para a gente ter um diagnóstico mais concreto, alguma coisa melhor e ver como é que vai ficar. A gente sabe que você se movimenta muito, até se movimentou hoje, mas os passes em profundidade, o passe curto que você tem, você não tem acertado nos últimos jogos. Você vê uma queda de rendimento no teu futebol nas últimas partidas e eu queria também que você falasse sobre a interferência dessa questão de sequência de jogos, se isso tem atrapalhado você também. Não, com certeza. Eu sou um cara, acho que sou o cara que mais me cobra e eu tenho me cobrado bastante porque eu vinha numa sequência muito boa, dando os passes, achando os companheiros. E acho que não só eu também dei uma caída, como os adversários também se preparam melhor. Quando você entra no segundo tempo, quando você vem e é uma coisa nova, eles já não estão esperando. Então agora, com o número de passos que eu dei, a pessoa já se prepara, já tem o vídeo, já tem tudo estudado. E aí quando eu pego a bola, eu reparo muito da defesa andar para trás. E aí acaba dificultando um pouco, eu tento participar do jogo mais no pé. E às vezes é um jogo fechado, como hoje estava sendo. E aí às vezes não tem como eu ajudar só no passe, eu tento ajudar de outras formas, seja na movimentação que a torcida às vezes não presta atenção, que é uma abertura para o lado para um passe entrar por dentro, ou seja numa disputa de bola, acho que tem outras formas também de a gente ajudar, mas com certeza eu me cobro muito porque é a minha principal virtude e eu tenho me cobrado para conseguir voltar a dar as assistências, poder voltar a marcar os gols. A respeito de ansiedade, o time em campo, nessa proximidade de conseguir o acesso, você acha que está ansioso dentro de campo ou não? Com certeza. A gente está querendo matar isso o mais rápido possível. Porque quanto mais você adia, mais difícil vai ficando. Então acho que quando a gente entra em campo, acho que é uma ansiedade boa. Às vezes a gente erra um passo ou outro porque a gente está querendo vencer. Mas com o estádio cheio também, a gente se cobra. Acho que 1-0 foi um resultado, acho que justo. A gente teve mais chance de gol, criou bastante. Acho que poderia ter sido até mais. Valeu.